Aqui em casa não pode faltar arroz, principalmente para o Henrique. E a gente descobriu um fantástico ainda melhor, o Arroz Fantástico Grãos Nobres. Ele tem grãos 100% selecionados de uma safra especial. Fica sempre soltinho e rende mais. Um arroz digno da realeza. Arroz Fantástico Grãos Nobres. O real sabor. E então, majestade. Fantástico.